Recua, trabalha com Diego Alves. Esse recuo, Rock, mérito da defesa adversária, né? É, quando você toca a bola também muito devagar, você faz com que o time adversário consiga marcar, né? Vai lá, Odinei. Vamos ver o Bruno Henrique, acelerou, sai do primeiro, do segundo, tá na área, Bruno Henrique põe no Pedro!